Senhor Deus e Pai nosso que habita no céu, diante da tua gloriosa e santa presença, estamos aqui nestas águas para realizar o sacramento do santo batismo. Nós te pedimos na santa comunhão e na fé, perdoe, Senhor, nossos erros, nossas faltas, e manifeste aqui a tua glória, a tua presença, através do Espírito Santo. Santíssimo Deus, nós te pedimos, nos abençoe aqui, nos dando as forças necessárias, e é que a tua presença não falte, a tua virtude não falte nesse lugar. Nós te pedimos, abençoe esse teu servo, e creio na tua palavra, que vai fazer um conselho contigo agora. Não somente esse teu servo, mas todos quanto hoje vai descer as águas para serem batizados. Senhor Deus, vai nascer da água e vai nascer do Espírito também. Senhor Deus, reveste-lhes dos dons, reveste-lhes do teu Espírito Santo, para combater o pecado, se enfrentar este mundo e um dia ter o direito da vida eterna. Senhor, tu és conhecedor de todas as coisas. Se algum do teu servo, alguma tua serva, cortar alguma enfermidade, poderoso é o Senhor de também libertar. Senhor, como tu mandaste a tua palavra, Senhor, estrutura eles na fé, Senhor. Como estruturaste os primeiros discípulos e apóstolos, Senhor. Tudo te pedimos em nome do Senhor Jesus Cristo, que é bendito para sempre. Amém. Aleluia. Irmão, em nome de Jesus Cristo, te batizo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
pesado para dar aquilo com a sua parte. Irmã, em nome de Jesus Cristo, te batizo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Deus deu ao irmão ancião da minha.
chama para esta graça é o Espírito Santo. Está trabalhando nos corações, nós ajudando na comunhão. E eles têm algumas almas que o Senhor está chamando. Às vezes fica preocupado de fazer o conselho. Mas o Senhor vai te visitar e o Senhor vai te servir. Eu creio. Thank you.
vocês que vão participar hoje, que vão participar aqui. Participar do corpo do Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.